Realmente. Pois é, vamos continuar com o vídeo, né? Pois é, galera, vocês estão se perguntando, mas Thiago, a gente teve duas intros? Não, não foi só duas intros, não. Foi uma intro, só que dessa intro eu atravesso as paredes e troco de roupa ao mesmo tempo. Olha, eu tô até vestindo todo esse casaco, tá fazendo mó frio, caralho. Então, já que você é novo no nosso canal, eu vou deixar bem explicado como é que funciona essa bagaça aqui. Então, eu conto histórias e muitas histórias aqui. Ai, esse aqui é um vídeo extra. Não, não é. Tá, agora eu vou postar nas segundas-feiras. E se eu não postar, deve ser por causa de alguns motivos. Pois é, vou explicar agora como é que funciona essa bagaça aqui, né? Eu conto histórias agora, neste presente, onde eu tô inventando tudo, ok? Agora, onde é que a gente vai começar? Que tal eu na cozinha bebendo água? É, bebendo água. Aí meu irmão me chama pra pegar toalha pra ele. Tá bom, vamos fazer essa cena aí. Ô, irmão, pega a toalha pra mim. Quê? Não viu não, ô desgrama? Pega a toalha pra mim. Mas que desgraça desses irmãos. Que você quer? Quer toalha? Quê? Toalha! Toalha. Não entendi o que é isso, não? Toalha. Toalha. Vai lá pegar. É que eu tinha esquecido de pegar, eu tomei banho sem esquecer. Sem esquecer? É, quer dizer, tomei banho esquecendo da toalha. Aham, esqueceu. Seu pé. Não, vagabundo, não sabe nem pegar uma toalha. É. Não, não me leva junto não, cara. Toma aí, cara. Bom, agora vamos continuar a história, né? Porque o show não pode parar, né? Aí, depois disso aí, minha mãe, supondo que me chama pra lavar vasilhas no meio de um jogo online. Só que aí eu tinha feito tudo, tinha jogado tudo normal, aí eu joguei, aí eu terminei. Aí foi de conta que vamos tirar essa parte do jogo. Aí foi de conta que minha mãe me chama pra lavar vasilhas e arrumar a casa. Aí eu tinha feito tudo isso. Vamos rodar a cena, hein? Vamos lá, mais. Quer limpo o quê? Eu não vi nenhum prato limpo lá. Vai lá olhar. Porra, que porra. Tá bom, aí eu não tinha lavado as vasilhas, né? Aí fez de conta que eu joguei a vassoura da minha mãe do lado de fora do jogo da janela, tá? Vamos ver como é que fica essa merda aí. Você vai me bater, você só sumiu. Faz conta que minha mãe tinha um ímã, uma força. É, ela tinha força. Que nem do Star Wars, só que não era do Star Wars. Ela não pegava lá pros sabers, como eu faço assim, ó. Viu? Ela pega a vassoura, mas pra quê? Pra varrer? Não, ela pega pra dar nas minhas costas, ó. Vamos supor isso, vai lá. E agora? Como é que você vai me bater sem a vassoura, hein? Foi, mãe? Tá ficando maluca?
tô terminando, hein? Então, já terminei com esse aqui. Com esse aqui. E com esse aqui também. Só falta agora o guardado. Terminei. Ô filho, tem mais um pouco de vazia. Um pouco? Aqui. Anda logo, meu filho. Antes que eu fique brava de novo. Tá. Tá bom, olha lá. Anda logo! Acorda aí, menino! Acorda! Vai lavar a vasinha! O quê? Para de fingir que tá desmaiado, vagabundo! Acho que esse vídeo aqui vai ter que ficar por aqui, né? Mas se você gostou, dá like, tá? Ah, por favor, se inscreve no canal. Pra... Se você não tá inscrito, então vem participar dessa coisa aqui. Ah, eu não vou me esquecer dos vídeos extras que eu tenho, que eu posto no meu vídeo junto com meu irmão e com Wesley. Eu tenho um canal junto com meus dois amigos, meu irmão e o meu amigo Wesley. Aí, cada inscrito que vem nesse canal, vai pro canal deles também. É a mesma conta que a gente usa. Ou seja, se você se inscrever nesse canal aqui agora, aqui do meu vídeo, você também vai receber vídeo deles. Legal? Ok, então eu vou ficando por aqui fazendo um. Tchau! Ai, caralho, eu tentei isso tudo o dia inteiro.